Tô nervosa. Do Colégio Cultura é realmente muito unida, todas as meninas se ajudam muito. A nossa equipe ela é espetacular, ela é muito dedicada aos treinos. Se caiu, se machucou, pelo menos levanta, a música vai continuar tocando. Tem sempre também o apoio da equipe, que tem que sempre ter essa determinação para seguir em frente. Eu sempre tive muito apoio da minha família, a minha mãe sempre está comigo nos treinos, sempre acompanhando. A minha família sempre me inspira, me faz ter garra para mim continuar na patinação dia a dia. Precisa ser otimista, precisa sempre continuar em frente sem desistir. Em primeiro lugar, é preciso amar o esporte, amar o que você está fazendo, mas também é preciso muito treino, muita dedicação, esforço, não desistir quando encontrar uma dificuldade. É preciso ter paciência, força, foco. É muito divertido porque todo mundo é muito apegado, todo mundo é muito alegre, feliz. A gente se compromete, então a gente tem que ir no horário que eles botam para nossa aula. Garra, determinação e sempre ter amor pelo esporte para conseguir o que a gente quer fazer. Eu pretendo ser uma campeã mundial. Ter coragem, equilíbrio, nunca desistir. Eu quero me tornar uma patinadora profissional e para isso eu vou me esforçar o máximo que eu conseguir para conseguir que esse sonho se realize. Começar a me concentrar no treino, a ter mais garra para conseguir superar os obstáculos, para me conseguir chegar lá em cima. Queria ser o melhor do mundo.